junto com a minha irmã. Oi, gente, tudo bem? E hoje vamos fazer um desafio. Isso mesmo. A Ana mandou um beijo pra gente. Bia, faz o desafio. As elefantes invadiram o Murder. Isso, e aqui estamos nós. Alguma tá bonitinha. Não, a gente tá muito gatinha. Ai, gatinha não, a gente tá muito elefantinha. Elefantinha, é verdade. Porque se fosse gatinha, eu estaria com chapéu de gato. Sim. Mas ela tá com chapéu de elefante. Sim, entendeu? É isso aí. Mas olha, gente, eu tô achando umas gracinhas esse chapéu que tá lançando. Eu já vi que tem um monte de outro lá. Já quero usar tudo também. Eu vi Sim. que tem de porco, tem de... Já mandei o que vocês querem pato, que a gente tem coloque. Tem de tudo, gente. Tem de unicórnio. Ai, tem de unicórnio, tem... ali. Tem muita coisa. Manda tudo aí, gente. Vamos aguardar a partidita, né? Bora! Gente, começou aqui, então vamos lá. Eu sou inocente, você, Bia Grama. Eu também sou inocente. Ai, eu tenho medo de gravar Murder com a Bia, eu nunca confio nela. É incrível essa situação. Mas eu sou inocentinha. Olha, agora você pode até ser, mas ao mesmo tempo eu fico com o pé atrás, porque eu não confio muito, não. Nossa, agora que eu vi que o meu efeito tá de coração. O meu também, mas é porque a gente usou... Sim, é verdade, deixa eu pôr o meu Na onde mesmo? Nem lembro onde foi que nós usou. O meu de fogo faz tempo que eu não uso. Coloquei então aqui agora. Também o meu... Ah, menino, se você for um murder, pelo amor de Deus, não me mata, tem menino. Tem uma menina me seguindo, estou com medo. Tem um menino falando inglês atrás de mim, eu não entendi, foi nada, mas Carol, foi embora. Carol, tô com medo. Problema seu, aquela... Carol! Eu tô bem plena, observando o movimento. Nossa, gente, eu falando que eu tô com medo pra menina e a menina... Mas tem um menino tentando subir na onde que eu tô e eu tô sentindo que a faca vai vir na minha fuça. Não tem um elefante ali em cima. Na onde? É o Breno, do nada. Ah, tá. Achei que era eu. Pera, mano, aqui. Mano, o Breno é muito stalker, gente. Sem brincadeira. É muito stalker esse menino. E ele tentou... Ai, o Murder. Cadê? Ó, oh, o Murder tem calça azul e blusa laranja. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Ele tá aqui fora ali, ó. Você viu? Cadê? Ali atrás, ó, no caminhão. Você é xerife? Ih, Bia, cuidado. Corre, sai, corre. Aline, sai daí! Desculpa, desculpa! Fica desse lado aí, fica vendo se ele vai vir daí. Tá, tô olhando. Ai, meu Deus, tem um elefante indo pra lá, vai morrer. Ai, meu Deus, elefante cobaia. Deixa eu voltar aqui pra trás pra ver. Tem uma... Ai, Bia, aqui, Bia! Aqui, pera. Tá em cima do caminhão. Ai, meu Deus, tô trazendo. Tá vendo? Não. Ele... Puxa, cadê o menino? Ele saiu daí. Eu vi, tipo, um negócio laranja, mas daí sumiu depois. Ele tava aqui em cima desse caminhão, eu ó. Eu não vou arriscar aí, não. Eu acho que ele... Aqui, ó, ele tá lá fora. A minha vida tá em risco. Ele tá ali, ó. Tô vendo ele. Deixa eu me esconder aqui. Pera. Sai. Aqui, atrás da parede. Morri. Ah! Ai, matei. Nossa, Bia, você esperou eu morrer. Você se enfiou na minha frente. Foi sem querer, eu fui enfiar a cara na parede. E aí eu então, na hora que eu ia atirar nele, você entrou na minha frente. Então não tinha muito o que eu fazer. Desculpa. Me desculpa, Bia Grama. Gente, começou aqui, então vamos lá. Bora, eu sou inocente, você. Eu também. Uhum, elefantinha. Bora. Elefantinha. Eu não sei se eu posso confiar Tentando em você. Tentando lembrar a música do elefante, pera. Eu tô... Não tem música do elefante? Tem. Ai, não. Tem. Elefante? Tem. Um elefante incomoda muita gente. Dois elefantes incomodam. É verdade. Muito mais. Duas Bias e Carol me incomodam muita gente. Ai, meu Deus do céu. Tô me empurrando aqui, ó. Que é isso? O Murder aqui. Na onde? Aqui, ó. De cara... Cadê? Na onde? Como que não acertou a faca aqui? Quem é ele? Eu sou xerife. Ele tá na TV. Só olha ali. Eu sou xerife. A pessoa tá ali de cara na TV. Você ele vai tá tirando a faca. Oxi. Ele me matou e você matou ele. Mas eu não entendi como que ele acertou aquela bendita naquela faca em mim. Ele tem uma... Nossa. Gente, eu dei um tiro no menino que eu atirei. Ele tava morto e jogou uma faca na minha cara. Ele tem uma visão certeira. Eu acho que ele tá pelo celular. Pode ser. Tô falando que eu fui vesga, mas eu acertei o tiro. O jogo que tava bugado, você viu? Sim, você acertou. Por causa que bem na hora apareceu lá que você ganhou e bababá. Mano, não entendi, foi nada, sei né, lá, Grama? Só foi. Gente, começou aqui, então vamos lá. Bora, eu sou inocente, você. Bora, Carolete. Bia, eu sou inocente, você. Ó, eu vou tentar não. Me esconder nesse negócio. Ela é murder. Deixa eu ver aqui, acho que eu vou ficar... Até eu vou me esconder nesse negócio, que é uma coisa que eu não quero morrer, entendeu? Morrer pra quem? Pra você? Mas não sou eu. Bianca, se não me engana, tá Bianca. Tá bom, então depois você descobre se sou eu ou não. Daí você vai quebrar a cara porque toda não sou partida eu. Toda partida você tem uma cara de culpada. Toda partida. Você por acaso olha pra minha cara quando começa a partida? Não, eu não jogo mesmo uma cara de sabe? Mas você nem me viu de no culpada. Jogo. Ah, mas eu vi. Pode ter certeza que eu vi. Eu não fiz nada e nem vou fazer. E por que
fazendo? Eu tô com meu potinho de luz. Aham. Oi. Bia. Ai, não, Bia. O menino puxou alguma coisa na mão. Não sei se foi uma faca, não sei o que foi, não. Esse menino? O de laranja. A mãozinha dele ergueu, eu não sei o que ele puxou. A Margaret aqui. Tá misericórdia. Sou eu, né? Nossa, eu mudei de look tão rápido assim. Pelo amiga, amor de Deus. É que eu te faço uma pergunta e você não me responde. Eu, sabe, achei uma coisa meio suspeita. Falei que eu tava clicando por causa do meu potinho, você tem que aprender a confiar mais em mim. Ah, não. Ah, pronto. Agora vai começar. Não, Carol, fiquei triste. Como que ela é mesmo? Eu achei que você me amava. Achei que a gente seria amiga. A menina Jesus, com a cabeça entalada. Que drama onca, que isso, achei gente? Achei que a gente seria amiga, achei que você ia me amar. Mataram! Eba! Fiquei triste. Ganhamos! Gente, começou aqui, então vamos lá. Bora, Biagrama! Bora! Eu não vou falar se eu sou inocente, não vou falar se eu sou xerife, não vou falar se eu sou murder. Porque toda hora que eu falo que eu sou inocente e pergunto que a Bia nunca me responde. Mas você não responde uma vez! Não, toda vez você não me responde. Não, dessa vez foi só... Bia, Bia. Nossa, essa Carol televisão aqui com um corpo diferente tá maravilhoso, lindo. Ó lá, ó o clique. A murder, murder, murder. E sou eu, né? Sou eu. Não posso nem clicar mais com a minha bolinha de neve. Eu não falei que era você? Você falou, ó o clique, justamente. Eu só falei o clique. Por causa que tava se confiando de mim. Mas você podia estar clicando porque você era xerife, quem uai. É? Como que a menina era, Jesus? Espera aí um segundo. Ela tem um chapéu preto, uma blusa preta, aquela de estrelinha, sabe? Que é transparente nas mangas. E ela tem uma meia branca maior. Acabei de descobrir quem é. Ah. Tá bom, então. Era essa aí mesmo, Bia. É essa aí mesmo. Parabéns pra você. Nota zero. Bora lá, hein? Bora. Bora, meu cat. Muito bem ânimo. Com você? Como vai a muito vida? Muito ânimo, muito esquisita. É você. Quê? É você. Eu o quê? É você. Você é a murder. Não, eu sou inocente. Carol! O quê? Carol! O quê, louca? Gente, a Bia é muito cagona, Jesus amado. Eu te conheço quando você fala assim, você é murder. Mas eu sempre falo assim, normal. Não, você não fala você assim. Você que é cagona. Você não fala assim. Bia, Bia, você tá muito assustadinha pro meu gosto, Bia. Caralho! Matei a Carol falsificada. Eu preciso me proteger, Carol. Meu Deus, olha como a Carol falsificada morreu ali, gente. De cara na parede, que babado foi esse? Não, menina! Menina, menina! Olha, olha! Por favor. Por favor, o quê? Não me mata. Matei uma. Mas a gente podia ser amigas, né? Sei lá. Que mané, amigas? Eu vou ser amiga de ninguém, não, minha filha. Por favor. Meu Deus, eu tô andando pelo mapa, eu tô... Nossa. Mano, a menina tá louca pra me matar. Você não está entendendo. Você... Nossa, a única coisa que eu queria era ter matado você, Bia. Eu tinha me escondido, eu me escondi atrás das caixas, lá no primeiro quartinho que você foi. Mas na hora que eu fui lá, você não tava lá ainda, né? Não, não tava, eu tava andando. Aí eu dei a volta e entrei lá. Mas você se entrega muito, o jeito que você... Não, você eu tô certeza que você olhou na minha tela, porque eu falei um lá, você já tava falando que era não, eu. Não, o jeito que você falou, você começou a falar, Bia, tudo bem, não sei o quê. Você não falou isso nas outras partidas que você era inocente, porque agora você ia falar? Porque eu quis. Nossa. Gente, começou aqui, então vamos lá. Bora, Bianca. Não falo mais nenhum A animada. Vou falar tudo assim, morta, tá bom pra você? Tá perfeito? Porque tudo que eu falo desse negócio, eu sou culpada. Oi, gente, mas vocês viram o jeito que ela falou, né? Ela começou a falar com um tom diferente e começou a falar se eu tava bem. Uai? E morri. Eu só quis saber se você tava bem, uai. Mas você não me perguntou isso nas outras partidas, você só me perguntou Bia, na minha. Então tudo bem com você? Como vai a vida? Não, não tá tudo bem. Eu mordei aqui aí, na ó, do seu corpinho. Sim, ele quis me matar. Olha, ainda tô comemorando que me matou, véi. Pelo amor de Deus. Esse povo não gosta de mim, não, viu, Bia? Eu acho que ele está com ódio que você matou eles na partida passada. Eu tenho nada a ver com isso, não, gente. Tem que sim, isso? Muito a ver. Ah, não, mano. Ele tá parado na frente do meu corpo ainda. Ele tá debochando ele a minha cara, não vai cara, matar viu? Ninguém, não? Eu acho que não. Tá todo mundo parado na minha cara aqui falando, acho é pouco, eu não, tadinha. Eu não vou arriscar lá, não. Ai, Bia, eu também acho bom você não ir lá, não. Mas tem quatro pessoas lá. Dois pode elefantes ser que, incomodam. Pode ser que é assim. Igual ele não gostou de mim, ele pode não gostar de você. Sim, então eu tenho que ser e um elefante. E matou o menino. Protegido. É, não vai mesmo, não. Ele ficou raivoso. Ah, agora. Que susto! Eu tenho que ser um elefante protegido. Matou, vai matar o outro elefante. Vai me matar também, vai matar não. O outro. Oxi. Isso. Quem atirou? O elefante. O olha. Elefante incomoda muita gente. Arrasou, querido. Aquela, né? Gente, começou aqui, então vamos lá.
foi morder até agora, não, né? Deixa! Sim, até agora eu não fui. É uma coisa meio suspeita, eu acho. Isso é uma ocasião triste por causa que eu não fui morder nenhuma vez. Mas eu fui xerife. Já é um começo. Agora você pode muito bem ser murder. Brilha, brilha, estrelinha. Mas não é estrelinha, menina. É elefantinha, dá licença. Bia, eu tô ouvindo uns cliques. Não tenho nada a ver com isso, não. Não fiz nada. Eu tô bem de boa aqui, ó. Nem conto onde eu tô. Nossa, que look bonito. Mas eu tô bem plena. Look de quem? De a pessoa que tava ali. Posso olhar na sua tela? Não, aqui, ó. Tá, pode. Aqui, ó. Peraí, deixa eu botar. Não, aqui. Não vou olhar, não. Vai ser injusto. Aqui, ó. Ela tá com uma blusa de cocôzinho. De o quê? De um cocôzinho. Pode olhar. Não quero. Não quero. Eu não sou ladrona igual o Sartre. Você tá aqui fora? Não, não tô. Quando você vir aqui fora, ele tá ali em cima do coisa. Não sei onde é que eu tô, não. Brilha, pergunta pra Deus, porque eu não sei. Estrelinha. Por que você tá cantando isso? Não sei. Oxe, já viu Murder? Não. Porque talvez ele pode ser você, né? Tem uma pessoa morta ali em cima. Ah, em cima de quem? Ali, pra lá. Bia, Bia, Bia. Que foi? Eu só fui pegar as moedas. Bia, Bia. Mas eu só fui pegar as moedas. Não sei. Ah, eu sou o Breno. Breno, meu Deus, não pode matar os amigos elefantes. Mano, Breno. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Corre, corre. Breno, corre, não pode matar os amigos elefantes. A Bia já era pra mim, eu acho. A Bia. Nossa. Levei na cara, velho. Nossa, pera. Nossa, que facada foi essa? Matando os amigos elefantes. Ó, você tá viva? Eu tô. Eu não sei se ele vai guardar caixão, mas a arma tá na ponta da escada. Ele tá vindo onde eu tô. É, ele tá meio que protegendo a arma, vamos dizer assim. Nossa, mas ele tá matando os amigos elefantes. Agora ele tá lá fora. Eu vou ser a próxima a ir embora. Ó, ele entrou pelo outro lado. Se fosse você, ia pelo lado da escada e pegava a arma. Eu tô vendo aqui. Ih, Bia, Bia, corre pra trás, pra trás. Bia do céu. Você vai levar na cara, você sabe, né? Ele tá indo pra esse canto, né? Eu tô vendo. Ele tá indo. Mano. Ele deve ter aquele bunker de raio-x. Sim, é verdade. É, porque ele foi ali e logo... Quem sobrou? Só sobrou um menino? E logo já falou. Não, oi. Esse aqui tá escondido. Nossa, esse aqui se livrou da facada. Ele se enfiou dentro do negócio. Nossa, verdade. Eu tinha que ele enfiado ali. Mas se ele usar o perker de raio-x de novo, já era, vai gente. Vai achar, é. Já era, mas ó, faltam só dois e nós foi pro Beleléu. Mas o Breno é um elefante falso. Falso? Falsiando? Falso. Achei que ele era nosso amigo, mas sim, acabei eu também de achei. Que não. Vamos lá, né? Bora, partiu. Bora! Ó, tudo, Bia! Vem cá, vem cá, vem cá. Volta pra trás. Tubo, Caroline, tubo. Volta! Que foi? Pra gente vir aqui na máquina. Não, primeiro o tubo, depois a máquina. Ah, oh, meu Deus. A não ser que o tubo... Ah, já tem alguém lá dentro. Então vem! Deixa eu ver se vai sair cópia, senão eu vou ficar nervosa. Não, menina, para de fogo, vem. Ai, me deixa em paz. Bianca, que é isso? Meu Deus, tomara que seja a cópia. Não, morreu. Copa é tudo. Ah, não, não morreu não. Copa. Pegou fogo. Vai. Eu quero ir, mas... Ai, gente, deixa eu ir, por favor. Vai, ativa, ativa. Tô tentando. Vai. Não! Tomou na cara. Ah, mano. Tomou na cara, bem tomado. Esse menino não gosta de mim, eu já reparei nisso. Ninguém mandou você não ir lá no coisinho comigo. Ah, Bia. Eu tentei te proteger, não tentei? Você quis? Não quis, então aí você que luta. Eu só queria ser uma elefantinha cabeçuda, Bia. Fazer o quê, né? Se você tivesse ido comigo, a gente estaria protegidas. Que mano, é protegida? Tipo eu, que tô viva agora. Então problema é você vai morrer daqui 5 segundos? Sim, pra mim porque não ele tá atrás de mim. Não, tá não. Ele tava, eu acabei de ver ele ali. Ah, tá sim, tá sim. É que eu tô confundindo os elefantes. Eu nunca sei se o elefante é você ou se o elefante é o Breno. Eu sou a elefante bonita. Ele tá passando perto daquele teletransporte. Pode ser considerado esse? Pode, né? Porque ah, então ele tá ali. Lugar. Pera. Ai, vou. Voltou pra trás. Ah, eu vou no tubo. Voltou pro... Eu tô indo no tubo. Ah, Bia, deixa eu ver essa situação. Eu vou morrer, eu acho. Mas cuidado! Mas se eu morrer, acho que de boa. Nossa, olha o jeito que eu morri ali do lado. Do outro lado, tô jogada, esparramada. Ah. Nossa, mas pelo amor de Deus, hein? Gostou? Não, tá linda. Uma elefanta smurfa. Perfeito, tá perfeito. Pra mim, calma aqui. Gente, o menino tá moscando. Ele tá, tipo, andando no meio. Onde do nada. Ele tá? Passou pelo teletransporte. Tá bom. Tá perto daquela sala vermelha. Eu vi ele ali. Ali, ó. Tá olhando o Breno. Acho que é o Breno que tá sim, ali. Sim, é o Breno. Nossa. Gente, ele levou uma nas costas. Meu Deus do céu. Derek, meu Deus. O povo desse servidor tá muito raivoso. Sim. É brincadeira. Bora lá, hein? Última bora, partida. Bora, Bianquete. Eu sou inocente. Nossa, eu não fui morta nenhuma vez. Nossa, é verdade.
Não, verdade não, porque agora você pode ser e tá me enganando, né? Fiquei triste. Bia, você é inocente ou murder ou xerife? Inocente. Não, não. Inocente. Ô, tá uma vozinha muito coisadinha pro meu gosto. Inocente. Aham. Uhum. Bia, Bia do céu, misericórdia. Inocente. Olha, repete mais uma vez, inocente. Repete. Não é, não é, porque senão... Meu Deus, meu inocente. Deus. Inocente. Jesus amado. Eu sou inocente. Menino, me protege, menino. É sério, eu sou inocente. E por que você tá me perseguindo? Por causa que eu gosto de você. Não, Bia. Ai, amigas, meu Deus. Pra sempre. Uma Carolina, eu sei que você é um elefante, mas agora você vai ter que criar um canguru. Ela só... Pelo amor de Deus. Eu sou... Sai daqui, amiga. Bianca. Ai, mano. Amiga. Eu não quero ser sua amiga. Tem uma pessoa morta aqui. E eu tô com você esse tempo todo. E aí, vai continuar me acusando? Mas por que você tá me seguindo, então? Por causa que eu sou sua amiga. Aqui, ó. Pega a moeda aqui de boa. Não, e nossa, é mesmo não. Porque estão falando que o murder é camper. Tá vendo? Aí, ó. Vi. Sou eu, né? Sou eu. É, continua falando. Sou eu, continua. Queria que fosse eu? Queria. Sou eu? Não sou. Mas, Bia, você fica me perseguindo. Mas você eu quer tava que eu... te seguindo. Isso não significa nada. Eu só queria ser sua amiga. Você nunca tava me perseguindo nas partidas. Por que agora você quis? Sei lá, porque você tava suspeitando de mim. Daí eu quis te provocar. Mas aí eu queria ser sua amiga também. Mas aí você não queria ser minha amiga. Daí eu... Meu Deus do céu. Ah, uma é. Bia incomoda muita gente. Bom, gente, um sapatão se jogar aqui com a gente. Isso mesmo. Um super beijo. Comenta mais nos comentários, mais bichinhos que a gente pode virar. Ou, não sei, né, fantasias. Ah, gente, desafios. É isso aí mesmo. Mandem desafios nos comentários. E não esqueçam de comprar o nosso óculos lá no Café Roblox. Isso mesmo. O link tá aí embaixo na descrição. E não esqueça de estar com o de Bia Gamer. Quando for comprar Robux ou Premium, escreve lá, Bia Gamer. Então, gente, esse é o vídeo. Será que vocês tenham gostado? Se vocês gostaram, deixa seu like, compartilhe nas redes sociais. Até o próximo vídeo e tchau! Tchau! Não me disse que era murder. Não.